Ao todo, com recursos do Orçamento Geral da União, a Codevasf investiu no Piauí, nessa etapa, 12 milhões e 600 mil reais em máquinas, veículos e equipamentos. São tratores, grades aradoras, carretas agrícolas, caminhões compactadores e casas de farinha móveis. Importantíssimo hoje estarmos recebendo aqui implementos para a agricultura familiar de São Nonato. Com essa casa de farinha móvel, né? Mecanizar esse produto que é a mandioca. Isso vai melhorar a qualidade da farinha. Melhorando a qualidade da farinha, vai agregar valores. Nós estamos participando dessa entrega desse equipamento aqui. Eu fico muito agradecido para atender os pequenos produtores da cidade de e 33 municípios receberam os equipamentos. A ação atende os pedidos de produtores rurais que precisam arar o solo com a chegada das chuvas. É muito importante para desenvolver a agricultura familiar dessas comunidades e melhorar a situação de vida desses produtores da, da, da localidade Carobas. Com o atraso desse período chuvoso, nós vamos ter a oportunidade já de utilizar esse maquinário já para a produção desse ano. Né? Então, esses equipamentos irão brevemente entrar em circulação para aumentar cada vez mais a produção do nosso estado. Em 2023 a CODEVASF deve fazer o maior investimento no Piauí, no total 36 milhões 590 mil reais aplicados. Uma felicidade muito grande, o nosso município está recebendo esses maquinários, né? fortalecendo assim a agricultura como um todo, né? Muito importante, né? O caminhão compactador a gente não tinha, então a necessidade muito grande, a gente vem lutando junto e hoje fico muito feliz de estar aqui pudendo receber e levando para a minha cidade. Entre as cidades beneficiadas, Aroeira do Itaim, Cocal, Piracuruca, São Raimundo Nonato, Jaicós e Uruçuí, as patrulhas agrícolas vão ajudar no incremento da renda das famílias e incentivar a produção local. De grande valia esse apoio, esse suporte, esse fomento que a CODEVAS está fazendo no ano 2023. Se você imaginar que no final de dezembro... Iremos entregar 98 patrulhas agrícolas, quase praticamente a metade dos municípios é, piauiense sendo contemplado com esses tratores, que vão gradear as terras. Agora nós estamos entregando os últimos tratores, que agora no mês de novembro já está chovendo, então precisa gradear as terras dos, dos nossos produtores, nossos agricultores familiares, fomentando a produção no campo, trazendo renda. Para o campo, é, é, evitando o êxodo rural, a procura por emprego na, na capital.